gosta de tomar um bom café da manhã numa padaria. Eu, pelo menos como bom paulistano, adoro ir numa padoca, como a gente chama lá em São Paulo. E aqui em São Lourenço, a melhor padaria que a gente encontra é a San Remo, fundada em 25 de dezembro de 1978, está aqui há 42 anos, agradando e surpreendendo os seus clientes. Além da alimentação ser maravilhosa, que você encontra também vários produtos, as pessoas têm muito zelo pelo lugar, muito cuidado, e realmente tornou o lugar aqui muito bonito. Agora, o que me chamou muito a atenção são os detalhes da história da padaria. Você sabe que eu gosto de uma boa história. Para você ter uma ideia, estou numa mesinha, onde tem aqui ao lado um prato. Tá, que esse prato está fazendo aí? Então, o seu Joaquim e a dona Célia Moraes, que são os fundadores portugueses, vindo de Portugal, fundaram a padaria. E o seu Joaquim comia nesse prato quando era pequeno lá em Portugal e trouxe para cá. Então, olha que coisa mais linda você participar, né, da história da família aqui. Até uma padaria tem uma boa história para eu contar para você. Eu estou de frente a essa obra incrível, muito linda, da Santa Ceia, feita pela artista plástica aqui de São Lourenço, Simone Ribeiro, e que começou a pintar somente tela, fazer sua pintura 2D, vamos dizer assim. E ela teve um momento da vida dela onde ela teve uma filhinha que nasceu com deficiência visual. E ela, a partir daquele momento, começou a pintar em alto relevo, para que a filha pudesse sentir essa pintura. E aí nasce essa obra maravilhosa que a gente vê aqui. É muito legal ver os donos da padaria, né, eles incentivarem a arte local e também usar algo relacionado ao tema da padaria, né? Tanto que o tema escolhido foi o pão nosso de cada dia. O que eu tenho na minha frente aqui, né? Teoricamente, um pão francês na chapa, o que a gente come bastante lá em São Paulo. Só que esse aqui é diferente, se chama pão português, é uma receita exclusiva da casa, onde a massa é feita com azeite português e um pouquinho de vinagre para dar leveza no pão e um sabor mais gostoso. Então, hora de eu experimentar essa iguaria aqui, única da padaria San Remo. Bem, eu sou apaixonado por pão na chapa, o sabor é gostoso, vale a pena você me conferir. Então, estando em São Lourenço, mesmo que você seja no hotel, você para uma tarde para dar um pulinho aqui e comer alguma coisinha, um lanchinho. Tenho certeza que você vai gostar bastante. Gente, olha só que coisa maravilhosa. Eu estou aqui com a Ju Moraes. Olha, Ju, por enquanto é maravilhoso, não experimentei ainda. Vamos ver a hora da verdade aqui. A Ju, ela trabalha com pão de mel, gente. É uma das maiores fornecedoras aqui para a padaria. E também para várias festas, né? Você faz tudo. Isso, batizado, casamento, aniversário. Então todo mundo de São Lourenço vai atrás de você. Muita gente já conhece. Agora, não é só pelo sabor que vocês falaram que é maravilhoso, eu vou experimentar daqui a pouco, mas também pelo zelo que você faz as coisas, né? Pelo cuidado. Então você personaliza esses pães de mel. Isso, esse foi um presente especial pro louco por viagens. Peguei as apostilas antigas dos meus filhos, recortei os mapinhas e colei a caixinha para poder ficar personalizado. Gente, e olha como que ficou. Olha que lindo. Olha só que lindo isso aqui. Logotipo do louco. A Torre Eiffel, que ela sabe, né? Ela viu uma palestra que eu dei aqui e eu contei das minhas paixões, né? Que a Torre Eiffel é uma delas. E ela colocou aqui. Ju, antes da gente falar com o processo do pão, abre pro pessoal dar uma olhada aqui. Eu quero que você abra, eu quero ter o privilégio. Pode puxar a fita aí, vamos puxar uma de cada lado, louco. Vamos lá. Olha isso aqui, gente. Olha. Todos os pães de mel com o logotipo do louco e embalados com o azul do louco. E lembrando também que a receita da minha mãe, a fada maior da minha vida. Ah, isso que é legal. Né, que ela faz essa receita comigo, trabalha, e eu fico por conta só dos personalizados, mas a minha mãe junto comigo. Gente, artesanal total. A mãe tem a receita de anos, faz, e ela faz essa personalização total aqui. Eu amo pão de mel, viu? Eu gosto também. Então vamos lá. O que tem dentro? Doce de leite. Ah, meu marido, cheio de braço. Gente, é muito bom. Chocolate crocante, a massa molinha e esse recheio. Bem, Ju. Tá aprovado? Não tá, tá muito aprovado. Ah, que bom. Ju,
Muito valeu, obrigado. Mais uma vez, está tudo aqui. Se você quiser pedir, é só fazer um pedido aí e ela manda para sua casa. Uma paixão que eu tenho desde a adolescência é andar de kart. E o Center Kart é o meu paraíso aqui em São Lourenço. Marcelo, minha primeira paixão é o kart. E eu quero te agradecer demais porque você um dia pensou em construir isso aqui. Minha segunda paixão é o boliche. E também vou te agradecer por ter feito isso. Agora, a estrutura do Center Kart é muito maior, cara. O que, que você tem aqui? Então, a gente tem aqui 12 mil metros quadrados de área e a gente foi distribuindo várias atividades, né? Começou no kart, partimos pro minibug, porque a criançada ficava doida querendo andar de kart e não tinha jeito. Então, a gente construiu a pista de minibug para atender essa criançada abaixo de 12 anos. Depois o paintball, temos estrutura também de turismo de lazer e aventura, que é a parede escalada, arborismo, tirolesa. Por enquanto não está funcionando por causa da pandemia, né? Okay. E aí depois o boliche, lanchonete, fliperama, sorveteria. Tem pinball, aí, né, cara? Tem pinball. Pô, gente, tem pinball, sabe o que é isso? Tem garotada que nem sabe o que é isso, né? Da nossa época. Nossa, cara, é maravilhoso. A gente está aqui desde 1992. É isso aí, cara. Né? Que foi a primeira pista construída, assim, exclusivamente para aluguel de kart no Brasil, foi a gente. Legal, cara. Olha, parabéns pelo toda a estrutura. E, gente, é endereço garantido tá aqui no Center Kart. É um lugar que eu já te falei, é um lugar que eu curto aqui. Não tem como você não se divertir nesse lugar. Valeu, irmão. Valeu. Nesse lugar, a gente se diverte como uma criança. E por fim, eu não podia deixar de jogar pinball. Mostrar um pouquinho dos bastidores aqui pra vocês. Antes da gente começar a gravação, o Gabriel veio preparar um café. Olha, já tá pegando direitinho fazer aqui pra gente tomar depois ali, na hora que a gente for bater o nosso papo. Então hoje estou muito bem servido com essa fera aqui que entende tudo de café. Gabriel, eu tô aqui por uma razão, por causa do seu canal no YouTube, do canal da Unique. E meus filhos amam café, eu já falei isso algumas vezes aqui, e eles, pai, você precisa assistir isso aqui, olha como é que nasce o café, olha como é que é feito. O café, eu aprendi com você que é um fruto, né? Eu sempre imaginei que o café é você já extraía ele, já botava pra moer, mas na realidade não. Mas eu não vou falar nada sobre isso. Você vai ver o vídeo, eu tô deixando o link aqui. É muita informação legal sobre café. Se você é um apaixonado por café, tem que se inscrever nesse canal. E se você não é, vai pelo menos aprender um pouquinho sobre o café, que é maravilhoso. Mas o que eu queria de verdade é que a gente falasse sobre experiência. A Unique criou um ambiente super agradável aqui em São Lourenço. Eu tô vendo que tem muita gente que vem aqui, gente que veio pedalando até aqui para ficar. Sim. Então a pessoa senta aqui para curtir, para... Então como é que...
tem mais que isso? Como é que é a experiência do turista que vem experimentar uma das riquezas que tem em Minas Gerais? Isso aí sempre foi um sonho nosso, né, Rogério? De abrir principalmente essa parte de industrialização para visitação, né? Porque tem essa mística, né? As pessoas não sabem como é que é feito esse processo. É, então, qual que é a ideia aqui? É uma loja integrada, né? Uma loja integrada cafeteria e a produção, que é a industrialização, como é feito os pacotes, enfim. Então, toda essa estrutura que você está vendo aqui é a que atende os nossos clientes hoje a nível Brasil, né? Então, todo café é industrializado aqui. E, além disso, a gente tem um trabalho de turismo, vamos dizer assim, interativo com a fazenda. Então, a ideia principal foi trazer essa experiência do pé até a xícara, né? Então, hoje a gente consegue mostrar para o nosso consumidor, para o nosso cliente, enfim, todo o circuito que o café passa, toda a rastreabilidade até ele terminar aqui na cafeteria. Eu vi num vídeo teu que você tem uma van, parece um tipo um SUV, ainda isso, tem isso? Isso, a gente tem um 4x4. Você pega, as pessoas encontram aqui, pega esse, marca esse tour como? Como é que ele pode marcar um tour desse? Ele faz pela internet, né? Reserva no nosso site, entrou lá, tem vários roteiros, inclusive, né? E aí você faz a sua inscrição lá. E vem, né? Além dos roteiros, a gente tem uma escola de café também, né? Nessa mesma aba lá, você vai ver que tem uma caixinha lá que são os cursos. Então a gente tem curso profissionalizante de barista, de análise sensorial, enfim, tudo que envolve o café, hoje a gente consegue atender. Cara, parabéns, porque é legal isso aí demais, cara. Eu fico feliz quando eu encontro pessoas no decorrer assim, da minha história de gravação, de correr atrás pelas cidades e tudo mais, gente que realmente está investindo no YouTube, está criando um conteúdo de qualidade, né? Qual o melhor mês para a pessoa vir aqui e ver os pés cheios? Cara, junho e julho. Né, que é a temporada. Colheita é julho. Começa ali em março e vai até agosto, mas aí nesse intervalo aí, junho, julho é o pico. Tá. Né, então é quando a coisa está acontecendo, vale super a pena, porque é igual a gente fala, café especial é cultivado e colhido só a fruta madura. Uma coisa a gente falar, outra coisa é a pessoa viver, né? Então a minha dica é vir nesse período aí que... Que é um friozinho gostoso. Exatamente. E depois do tour o cara passa aqui pra tomar o quê? Opa. Um café quentinho pra aquecer a alma. Olha o presente que eu ganhei que eles aprontaram. Eles têm uma tradição aqui. Então a pessoa que mora na cidade, eu tava vendo nos vídeos teus. Isso. Ele tem uma garrafa que isso, você chama, né? Isso aí. E olha que lindo, gente. Olha só. Louco por viagens aqui. E olha que bacana isso aqui dentro. Normalmente o café que vai aí é um microlote, né? Tá. Uma safra especial, uma coisa diferente em sabor e tal. Cara, meus filhos vão pirar quando vêm. Ó, Bruno, tá chegando aí pra você. Muito legal, cara. E aí a pessoa vem e eu vi que você vai colocando alguns selinhos aqui. Isso, então ela já tomou café tal, tal, tal. Isso aí. Porque todo café que a gente produz que são microlotes, a gente tem um selinho que a gente faz pra eles. Aí conforme o cara vai tomando, a gente vai colocando esse selinho na garrafa pra gente entender ao longo do tempo quantos cafés ele já tomou. A pessoa que tá nos assistindo aqui, se ele pedir com antecedência e quiser uma garrafa dessa pra ele com o nome dele, no pode fazer? No site a gente tem lá esse produto. Você consegue comprar a garrafa personalizada. Você legal. Personaliza aí o nome, inclusive tem uma frasezinha atrás aqui que você consegue personalizar também. Ah, que legal, cara. Muito bacana. A gente tem um presente para você que está assistindo o nosso vídeo. Tenho certeza que se você é apaixonado por café, vai gostar da dica aí. Gabriel, qual que é? Deixamos um cupom de desconto lá para vocês usarem lá, Louco por Viagens. Né? Você vai ter um desconto lá no nosso site em todos os cafés. Tendo o site da Unique, é só entrar lá e colocar Louco por Viagens que você vai ter o desconto. Espero que você aproveite bastante, porque o café é maravilhoso. Para finalizar, então, vamos contar a história do café Jacu. O que é isso, cara? É o seguinte, né? Existem alguns tipos de café, eu diria que são bem exóticos nesse mercado. Essa história começou na Indonésia. Lá tem um felino que come a fruta de café, passa no trato digestivo dele, depois ele faz as fezes. Aí é captada as fezes dentro ali, a sementinha das fezes do animal, passa pelo processo de torrefação e ele é vendido. Né? Esse é conhecido no mercado como Cup Loak. Okay. Atualmente é um dos cafés mais caros que a gente tem no mundo. Olha. E aí apareceu essa versão brasileira, que é o café do jacu. Né? O jacu é uma ave nativa do Brasil, é uma espécie de uma galinha selvagem, que faz a mesma coisa. Né? Ele vai lá, come a fruta do café, passa no trato digestivo, a semente sai nas fezes, a gente retira das fezes a semente, faz o processo de torrefação e disponibiliza. Né? Então, esse café hoje ele é muito buscado, né, nas cafeterias, até por uma questão de experiência mesmo. Sim. Em algum momento as pessoas já ouviram falar sobre isso, e a gente começou a fazer esse trabalho aqui na região. Né? Então, hoje, uma informação super importante que é uma dúvida. O animal não é preso em cativeiro, é selvagem, e a gente tem uma campanha com os produtores da região para que eles vão captando isso ao longo do ano. E aí chega no fim da safra,
gera alguns sacos, né? Por exemplo, falar, não é grande produção, né? Esse ano a gente conseguiu 3 sacas apenas. Nossa. Né? Então é uma coisa super limitada. Então a gente está tomando uma raridade aqui. Está tomando uma raridade. Legal. Então o que vai acontecer? A partir do momento que esse café acabar, só o ano que vem e ver o volume que vai alcançar. Né? Então é uma coisa muito exclusiva. O grande diferencial dele, na minha opinião, está na doçura. Ah. Ele é um café mais doce naturalmente, até porque o jacu faz uma seleção muito rigorosa, vamos dizer assim, né? Ele só vai comer a fruta que realmente tá madurinha. Não vai comer o que tá verde, não vai comer o que tá podre, né? Então ele faz seleção pra nós e o resultado a gente vê na bebida. Ele é o melhor coletor de cafés que existe, é o jacu. É. Cara, muito obrigado. Gente, eu tô num lugar agora, é uma lanchonete dentro do supermercado Carrossel. A Carrossel é uma rede que você encontra aqui no sul de Minas, tem várias lojas aqui na cidade de São Lourenço, aqui em Caxambu, em Itaiandu, aqui perto, você encontra várias lojas deles. E essa aqui, acho que é a maior que tem aqui em São Lourenço, e eu sempre vinha fazer as minhas compras aqui, quando eu ficava por aqui com os meninos, né? Vim aqui, comprava a famosa guaranita, né? Que é muito gostoso, e outras coisas que são típicas aqui da região. E sempre quando a gente acabava as compras, a gente parava aqui na lanchonete. E eu com eles gastava um tempo bom aqui, batendo papo. Isso já faz mais ou menos uns 10 anos que a gente vinha fazendo regularmente. Então é um lugar de muito afetivo para mim. Além da coxinha de frango com a tupiri ser maravilhosa, me faz recordar muitos tempos agradáveis com os meus filhos. Então eu espero, quando você estiver em São Lourenço, você possa parar aqui também e ter um tempo super agradável, ou sozinho, ou com seus acompanhantes. Espero que você tenha a mesma alegria que eu tive por aqui com os meus filhos. Gente, estou vivendo uma experiência agora muito legal, porque eu estou dirigindo um carro elétrico. Vocês sabem que o futuro, né, dos nossos combustíveis é evitar combustíveis como álcool, como gasolina, como diesel e tudo mais. Nós já temos muitos carros elétricos no mundo, inclusive na Europa é campeã, Estados Unidos também. E eu estou tendo o privilégio agora de dirigir uma BMW aqui elétrica. A InCharge é uma companhia que está me permitindo dirigir esse carro aqui. Então eles fornecem esses carregadores elétricos para postos de gasolinas e pontos estratégicos para você abastecer o seu carro. E muita gente hoje que tem carro elétrico, eles têm medo, falam, pô, mas como é que eu vou? Será que eu vou conseguir achar o lugar para abastecer? Então a InCharge tem um aplicativo que você pode entrar lá e você pode ver os lugares que tem e tranquilamente fazer a sua viagem. Eu tenho certeza que a Localiza muito em breve já vai ter um carro como esse e você vai poder desfrutar de um carro elétrico. O que, que tem de diferente aqui por enquanto? Bem, nessa BMW aqui o toque se acelera já sai voando, não sei, sai voando mesmo. E outra que não tem barulho, você não ouve barulho de motor, você não ouve absolutamente nada. Então eu estou indo agora para um posto que é o primeiro posto de gasolina no sul de Minas que tem esse carregador. E aí a gente vai ver agora, você já pode vir para São Lourenço e rodar o sul de Minas com o teu carro elétrico. Alexandre, vamos abastecer? Vamos. Então vamos lá, gente. Simples como o carro comum, né? Você vai destravar ele aqui. Aí você vem, vou puxar aqui a mangueira, tem essa canopinha que eu tiro. E aí eu tenho uma dúvida, por exemplo. Cara, e se eu encostar aqui, eu vou tomar um choque do caramba e vou morrer? Então primeiro eu vou colocar aqui. Coloquei. A máquina ali já vai me informar que está carregando. E eu vou perguntar pro Alexandre. Alexandre, algumas dúvidas que eu tenho. Eu tomaria choque ali? Rogério, não, é impossível. O carregador é um dispositivo de segurança. Então ele só fornece energia para o carro se ele combina com o carro e vê que está tudo bem. Tá. Então assim que você pluga e solta, o carro informa para o carregador, olha, pode fornecer energia. Porque já tem gente afastada? Já. Pô, isso é show de bola, cara. Isso. Outra coisa, vamos pensar em custo. A maioria dos carros elétricos da atualidade, o Rogério, tem cerca de 40 kWh.
que é uma medida de energia. Isso traduzido em reais, né, depende do preço que você paga na sua região. Aqui, né, hoje, a gente está pagando cerca de 40 reais. Um real por quilowatt. Em São Paulo é mais barato, então mais ou menos vai 25, 30 reais você enche o carro, enche o tanque de 40 kWh. E o maior potencial, um carro desse roda quantos quilômetros, 40 kW? É, 40 kW dá para rodar uns 300 km, então, seguramente. Então de São Paulo até aqui é quase isso. Isso. Mas dá para ele reabastecer no meio do caminho também? Na Dutra tem alguns carregadores. Ótimo. De carro elétrico. É, na Fernão Dias tem alguns. Então o turista consegue chegar com tranquilidade. Então isso aqui é fácil, ó, Minas. Tranquilo. Sim. Você sai de São Paulo, bem sossegado, parando se precisar. Chegou aqui, faz a sua base em São Lourenço, abastece toda hora e sai rodando por aqui. Isso. Pô, show de bola. Garoto, valeu, parabéns, Rogério, pela iniciativa. Obrigado. E por ajudar o nosso planeta a ser mais sustentável. Obrigado. Valeu. Toda cidade tem o quê? O seu mercado municipal. E São Lourenço não é diferente disso. Por isso eu vim visitar o mercado, que há muitos anos eu venho aqui. Aqui eu encontro os melhores preços para comprar os doces tão famosos São Lourenço. Doce de leite com chocolate, doce de leite cremoso, doce de leite em barra, os famosos queijos de Minas, geleias maravilhosas você sempre encontra por aqui. Inclusive estou vendo até agora aqui, ó, tem até o Café Santa Rosa sendo vendido aqui, ó. Grande Café Santa Rosa. Bem, eu vou conversar com meu amigo de longa data, Pedro. Rogério, tudo bem aí? Tudo bem, graças a Deus. Bem, eu venho, sei lá, desde sempre aqui, né? Desde quando era pequeno comprar. E eu gosto muito de comprar aqui, pela qualidade dos produtos, pelos preços que ele tem. Então vale muito a pena. Fica a minha dica. Entrando na porta do mercado, é a primeira loja esquerda aqui. Super fácil. Nunes e Silva, né? É o nome da loja. Então, Pedro tá toda hora aqui, gente. Pedro, o que as pessoas mais gostam aqui da sua loja? Ah, aqui vendia muito Minas Frescal, Meia Cura, tá. O carro-chefe. Meia Cura que mais vai, né? Doce de leite, goiabada cascão, né? Ixi, tudo isso. É... E você compra dos produtores locais, tudo? Locais, tudo da região nossa aqui, tudo caprichado, né? Legal. Parabéns. Obrigado, prazer revê-lo. Agora eu vou fazer minhas compras. Isso aí. Essa terra fez brotar em mim uma paixão dessas que jamais tem fim. De repente descobri que tem um coração muito mais mineiro batendo dentro de mim. Ah, São Lourenço, quantas histórias eu vivi por aqui e eu espero que você tenha gostado desse giro e também conhecido uma cidade, além dos lugares que eu gosto, né, que são afetivos, os lugares turísticos aqui dessa cidade, desse balneário das águas de São Lourenço e desse circuito das águas que a gente tem aqui no sul de Minas. E olha que só estamos começando o nosso Giro Brasil. Vamos ainda correr atrás de cada cantinho gostoso desse nosso grande país. E eu espero que você tenha gostado do vídeo de hoje. Então, se gostou, deixa sua curtida, o seu comentário e, principalmente, compartilhe ele com seus amigos. Isso ajuda bastante o nosso canal. Agora é hora de você seguir as minhas redes sociais, o meu canal no YouTube e ativar o sininho para receber as notificações de novos vídeos. E não se esqueça que eu organizo grupos para vários destinos ao redor do mundo e será uma alegria muito grande ter você comigo em um desses grupos. Mais informações, visite o site loucoporviagens.com.br, onde você também encontra as camisetas do Louco. E eu te espero no meu próximo programa, porque afinal de contas, dentro de nós sempre vai existir um louco por viagens. Jamais, quem te conhece não esquece jamais.